Olá, seja bem-vindo de volta. Nesta aula estarei falando com relação a polígonos e loops, para você compreender um pouquinho melhor o que aconteceu na aula anterior. Primeiramente, o que é um polígono? Polígono é nada mais do que um conjunto de três ou mais vértices interligados entre si e fechados. Como assim? No caso desse plane que eu acabei de adicionar, entrei no modo de edição. Isso daqui é um polígono. E veja, ó, os vértices estão interligados entre si. Como eu crio um novo? Da mesma maneira que eu falei antigamente. No caso, posso apertar Extrude e criar um novo polígono. Mas, Daniel, polígono está restrito apenas a quatro lados? Não. Eu posso simplesmente vir aqui, apertar E selecionar esses vértices e apertar F. Eita, acabei de fazer um comando diferente. O que seria este comando? O comando de criar faces. O que é esse comando de criar faces? O comando do F. O comando de preenchimento. Por exemplo, eu duplico esta área, GY, dou um E. Correto. E se eu quiser fechar esta área, eu venho aqui, ó, seleciono esses vértices e dou F. Ou venho aqui, ó, através do Edge, seleciono e dou F. Fechei com um polígono. Continuando. Polígono está restrito também. Restrito não, também pode ser formado por três lados, ó. Veja só. Eu tenho um polígono de três lados, ou seja, eu posso dar forma apenas com três lados. Mas tem um porém. Polígonos também pode ter mais de quatro lados, que esses são esses planes. Mas só que mais do que isso, são nada mais do que N-gons. O que são N-gons? N-gons são recursos de programas tridimensionais para facilitar certas ações. Como assim, ó? Veja, ó. Aqui eu tenho um N-gon. Em teoria, ele não é um polígono, ele é um recurso do programa. Ele serve para facilitar ações, como ações booleanas e facilitar modelagem, principalmente mecânica. Só que não é muito legal fazer utilização desse princípio, dessas ações de faces booleanas, porque ela pode causar deformações no nosso objeto. Agora que você sabe que polígonos são três ou mais vértices interligados entre si, com quatro lados ou três lados, podemos partir para outro princípio, o princípio de loops. Ao apertar aquela opção aqui, no caso Loop Curtain Slide, ficou essa linha tracejada rosa. O que ela está fazendo? Está cortando o loop. O que seria um loop? Um loop é um segmento de polígonos interligados entre si. Como assim, Daniel? Por exemplo, se eu faço aqui, dou um extrude aqui. Extrude aqui. Rotaciono no eixo Z. Dou um extrude para cá no Y. E dá Ctrl R, ó, veja, ó, ele faz um corte, ó, neste loop. Por quê? Porque é um segmento. Por exemplo, se eu der um extrude aqui para frente, ó. Opa! E X, opa, GX. Veja, ó, ele não faz o corte aqui para frente. Por quê? Porque ele não é segmento. O segmento dele parte para cá. Veja, ó. Ctrl R. Então, loop é um segmento de polígonos ou vértices. Por quê? De polígonos ou vértices? Porque vértices também tem segmento. Ao segurar o botão Alt do teclado e clicar o botão direito. Sim, de fazer a seleção de objetos e vértices, ele seleciona os loops. Funciona da mesma maneira para o modo faces, ó. Ele selecionou todos os loops dos objetos. Aproveitando aqui com relação ao fechamento, ó, eu posso vir fechar esta área também, ó. Vou vir aqui, ó, fechar, dou um Ctrl R, ó, e vou vir fechando estas áreas, ó. Interessante, não é mesmo? Veja como os comandos do Blender comunicam entre si. Para exemplificar melhor com relação aos polígonos e loops, vou adicionar aqui o Monkey, a Suzanne. Veja, ela é formada por vários polígonos, que eu posso movimentá-los livremente. Ou seja, polígonos nada mais porque dá forma ao objeto. Bem, com relação aos loops. Pode perceber, ó, que aqui vou vir na visão ortográfica porque a perspectiva está me atrapalhando. Enfim. Vamos identificar onde está o loop da minha Suzane, ó. O loop passa por aqui, ó. Vem aqui, retorna, vira e segue. Ao dar Ctrl R, ó, ele faz o corte exatamente no meu loop. Ou seja, loop é um segmento de polígonos ou vértices interligados entre si. Ele criou um polígono de vértices. Com relação ao loop, você vai compreender melhor com relação a isso nas próximas aulas. Bem, Daniel.
Quando eu usei o comando knife na aula anterior, ó, ele criou um n-gon. Como assim um n-gon? Ele criou um polígono com mais de quatro lados. Como resolvo isso? Posso vir aqui, apertar K, ó, e fazer o fechamento, ó. K. Veja, ó, tenho apenas três lados agora. Consegui transformar um n-gon em um polígono normal. Bem, pessoal, nesta aula era isso mesmo. Eu queria dar uma pequena abordagem com relação aos polígonos e loops, para que na próxima aula você possa compreender melhor com relação às ações que estarei fazendo. Bem, pessoal, até a próxima aula.